Nós temos um hobby em Cava ativo de Dutch Caribbean, mais de 35 anos. Então, nós estamos aqui op in-flight basis. Mas o que nós decidimos é abrir uma oficina na Aruba, caminho da Menor Fan Club e da Country Leader, para nós estar mais cerca de nossos clientes. Então, sempre nós estamos completamente focados em governments, governments de Dutch Caribbean e Suriname. Onde se tem uma especialização, então, esse também está a base de com iniciativa de Smart Governments a está. O que nós temos é vários departamentos de overheid, do setor público, e também o ministro nos ajuda em companhia de um fichão, a ideia de um grande país, na resultado. Tem vários obstáculos para chegar de um fichão ter um resultado. Então, tem certo que os grupos sim de outro país, de outra organização, se nós temos best practices. Onde best practices, é o que você usa para fazer o processo de fichão, ter um resultado mais efetivo, quanto mais lhe. Um exemplo que me perdoa, nós estamos involucrados com o Blasting Dins de Bass Island, que em 2010 ela vira parte da responsabilidade de Holanda. Então, tem um cambio de lei fiscal. Mas também cambio de processo de organização novo, gebouw novo. Então, a gente tem processo e nós somos meio de cerca. Em teoria, tem certo less que você toma de costa que vai bom, costa que vai menos bom. Então, se não, você pode partir com outro isla, não? Então, também para assim, dizer. Nós temos um hobby em Cabo, nós estamos começando em 85, está focado em uma área de, nós chamamos de belastingketen, ontvangers e belasting, inspectie en ontvangers, sociale verzekering, de SVB's, zorg en sociale zekerheid. Want de CTE focus kunnen we historicamente op die tempo naar Aruba. En toen, riepen meneer Reino, ons thuis naar Aruba. Nos tien een solution center naar Dutch Caribbean, kun te handelen in ter Dutch Caribbean, kun 75 universitair opgeleide consultants, door die Erasmus, door technische universiteiten. Anto, vanuit de officine naar Sint Maarten, Bonaire, Aruba en Curaçao, door het Solution Center, nos te purba, trece nos experiencia específico die area de Cubiano para de comunidad.